Você precisa saber de algo antes de comprar produtos como celulares ou tablets no AliExpress. Eu trouxe recentemente um vídeo aqui no canal mostrando um tablet que eu comprei no AliExpress, inclusive se você não viu, tá aqui no card. Olha aí, após assistir esse vídeo aqui até o final, vai que você tem interesse. E nesse vídeo eu falo inclusive que fui taxado pela Receita Federal na compra desse tablet. E eu tive uma surpresa referente a essa taxa que eu acho que deve ser interessante para você também saber disso, que é o seguinte, eu pedi para o vendedor declarar 45 dólares. E normalmente a taxa você paga antes de receber o produto. Só que no PDF que te fornecem lá pelo site dos Correios para você estar tá pagando a taxa, lá consta que foi declarado 55 dólares. E tem um campo lá que diz que foi mantida a descrição original. Então automaticamente eu pensei que o vendedor declarou 55 dólares, inclusive o valor da taxa de 60% que a Receita cobra. Foi em cima desses 55. Só que quando chegou aqui e eu vi o pacote, o valor que estava declarado lá não era os 55 dólares. E sim, deixa eu pegar aqui o pacote que eu tive que pegar no lixo de volta para estar tá gravando esse vídeo. Por isso eu já tô merecendo aí que você se inscreva aqui no canal. Tá aqui, ó. O valor que foi declarado aqui quando chegou o pacote foi de 29 dólares e 99 E foi declarado como tablet mesmo. Tá, Márcio? E aonde você quer chegar com isso? É o seguinte, entenda que quando você compra tablet ou celular, principalmente, e se você pedir para o vendedor declarar algum valor aí que você queira. Ele pode até estar tá declarando, que não foi meu caso, tá? Ele até colocou bem abaixo dos 45 dólares que eu pedi. Já era para não ser taxado. Mas voltando ao foco, não é porque o vendedor declarou aí o valor que você pediu que você não será taxado. O fiscal da Receita pode muito bem colocar o valor que ele quiser no produto, que foi o meu caso. Então, isso é uma coisa que você deve ficar esperto aí ao comprar produtos no AliExpress, de vendedores chineses. E o ruim é que, se você recorrer, se o valor for muito alto, o fiscal pode muito bem se basear no preço do produto que você foi taxado no Brasil. Aí vai sair mais caro ainda, porque afinal você vai pagar 60% de taxa. Que no meu caso, em cima desses 55 dólares, eu paguei R$ 170,85, fora o despacho postal. Espero que esse vídeo tenha sido útil para você de alguma forma. Se realmente foi, deixa seu like aqui embaixo. Teve alguma dúvida? Não precisa ser especificamente sobre esse vídeo, mas sobre AliExpress. Deixa aqui nos comentários. Agora vai aparecer dois vídeos aqui. Clica neles, que provavelmente é mais um vídeo te tirando dúvidas sobre o AliExpress. Até mais.